Fala galera do canal, e aí, tudo certinho? Graças ao nosso bom Deus, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Silvas Tutores. E hoje eu quero estar tirando dúvida de muitos inscritos aí com respeito à sua conta zerada. De repente você abriu o aplicativo FGTS, você até mesmo está trabalhando e percebe que sua conta ficou zerada, e aí bate aquele desespero. Vou explicar tudo para vocês direitinho, apesar da gente já ter feito um vídeo aí passado, mas a gente vai atualizar isso com algumas informações, mas trazendo um conteúdo rico em informações para vocês não ficarem nesse desespero, tá? Mas antes, deixa eu te pedir aquela ajuda. Você que não é inscrito aqui do canal, se inscreve, ativa o sininho, deixa o like se gostar do vídeo, continua com dúvidas, quer dar uma sugestão, perguntar algo, pode deixar nos comentários abaixo, que será um enorme prazer responder todos vocês, beleza? Então vamos aí para o que interessa. Bom, gente, você abriu o aplicativo do FGTS e aí, olha aqui, está zerado, tá certo? Mas aí você fala: olha, Silvas, eu já trabalho há tantos anos e o meu FGTS, o emergencial, esse que o governo está liberando, é de apenas um salário mínimo. E por que sumiu todo o valor? Gente, é natural isso acontecer, tá certo? Por quê? Porque no momento que esse valor sumir aqui, ele vai para uma outra conta, que no caso é a sua conta, tá? Que você cadastrou aqui dentro. E nesse momento, ele vai tirar a parte que vai te liberar para você sacar, tá certo? Pode ser aí que para algumas pessoas está liberando até mesmo tanto o emergencial quanto o saque aniversário. Então, algumas pessoas vai ter um valor maior para receber, tá? Se você não quiser receber, é só deixar lá na continha parado que o dinheiro vai voltar. Mas de repente sumiu, vamos supor aqui que tinha 10 mil reais, aí sumiu todos. Fique tranquilo que após você sacar o seu valor lá da conta, ele vai voltar e vai aparecer aqui, ó, tá? Então aqui é algo ilusório, é uma ilusão aqui. Aqui vou estar mostrando zero, mas no database do FGTS o seu valor está lá guardado e segurado. Ok, agora sim, gente, é importante perceber que se não tiver uma data marcando aqui, ó, por quê? Você tem que observar essa data e ver se está vermelho, que no momento que sumir daqui, tá certo? Ou alguns dias antes vai aparecer aqui vermelho, onde eu estou mostrando para vocês. Bom, o meu aqui é um pouco passado, ultrapassado, tá certo? Setembro de 2020, mas é o mesmo procedimento de agora, atual, tá certo? Então, quando você vê aqui saque, depósito, é um código que só a Caixa Econômica eles entendem, é uma transação dentro deles. Mas aqui, saque, depósito, aqui vai ser um saque e vai ser depositado na sua conta, sendo liberado esse valor. E saque, JAN, que é o juro ao mês nesse valor, tá certo? Então aqui, no meu caso, se eu tivesse R$ 1.000, ia ser R$ 1.000. O valor aqui muda de acordo com o valor que você tem aqui em cima, tá certo? Então é importante vocês observarem essa data aqui, ó. Quando estiver essa data e aqui desaparecer, porque aqui nesta data está marcando o dia que o dinheiro vai cair. Silvas, e se não cair dia 8, como no caso aqui eu estou mostrando para vocês? Pode cair dia 10, dia 12, depende dos feriados. Mas também pode cair antes. Você vai aí dentro da sua conta que você cadastrou e olha em lançamentos futuros. Se for nas contas da Caixa Econômica Federal, seja poupança, conta corrente ou no Caixa Tem, vai aparecer em lançamentos futuros, programado para cair. Já em outras contas já é mais difícil ter essa programação. Ok? Então essa aqui é a data que vai cair o dinheiro. E aí você entra em desespero: pô, já teve o saque e aqui sumiu. Não, fique tranquilos que aqui vai ser um cronograma. Ele vai seguir aí à risca um programa para o dinheiro cair na sua conta, tá certo? Mas você pensa assim: ah, mas era para sumir somente R$ 1.000 e sumiu todo. Sim, gente, some todo. Agora você tem que observar o seguinte: dentro da sua conta, se tem algo informando se o dinheiro já caiu ou não, porque pode estar acontecendo um erro também dentro do aplicativo. Às vezes você já sacou, mas o dinheiro não retornou, o restante. Ok? Então fique muito atento a isso aqui, ó, a essa informação, e essa informação aqui ao lado. Tá certo, gente? Então sempre observando a sua conta,
tanto da caixa, quanto do caixa tem, quanto do que você programou. Por exemplo, eu já quero emendar aqui um outro vídeo, tá? Mas é bom para vocês ficarem cientes. De repente você observou lá e viu que o dinheiro desapareceu. O dinheiro sumiu aqui em cima, porém a sua conta está uma conta que você colocou errado. Fique tranquilos que o dinheiro volta também, tá certo? Então, gente, é mais um aqui que eu deixo para vocês, uma rapidinha para estar esclarecendo e tirando dúvida e aliviando o coração de vocês, ok? Teve mais dúvidas? Deixe nos comentários abaixo, que será um enorme prazer responder a todos. Deus abençoe a sua vida, em nome de Jesus, e valeu!